Que isso, mamãe? Coxudo da mamãe. Coxudo da mamãe. Isso. Mostra o dentinho pra mamãe. Mostra o tanto de dentinho que você tem. Já tem 5? Já tá nascendo o 6º? Dá tchau. Tchau. Tchau, Caleb. Isso o quê? Isso o quê, mamãe? Isso o quê? Isso o quê? Isso o quê?